Fala, sexto ano. Tudo bem, pessoal? Professor Vinícius aqui. Vamos falar agora de processos de erosão para dar continuidade na unidade 3 sobre solo. A gente vai fechar a unidade hoje, tá ok? Então, vamos lá, vamos dar início aqui. Temos uma imagem aqui de capa de um imenso processo erosivo. Vocês podem ver aqui, ó, lá embaixo, né, desse grande cânion aqui, você tem um monte de água passando, você tem um rio passando aqui. E todo esse paredão aqui que foi acometido por um grande processo de erosão. A gente vai ver quais são os tipos de processo de erosão que ocorrem na natureza. A grande maioria deles é um processo natural, mas existem processos que são antrópicos, ou seja, processos que são causados pela ação humana. A erosão é um processo de transporte de partículas oriundas da degradação de rochas e do solo. Entretanto, apesar de ocorrer por processos naturais, a erosão também ocorre por atividades humanas, como eu acabei de comentar aqui. Erosões podem ser causadas pela ação da água e do vento ou pela formação de geleiras. Dependendo de como foi causada, ela pode ser pluvial, marinha, fluvial, eólica ou glacial. Vamos ver cada uma delas. A erosão pluvial é o tipo de erosão causado pela ação da água de chuvas, onde a vegetação do solo é escassa, tornando o solo exposto e suscetível à formação de valas e voçorocas. Então, dá uma olhada aqui nessa imagem, né? Tem uma estrada aqui e tal, e aqui você tem uma vala gigantesca, né? Que ocorreu justamente porque aqui é uma área desmatada, ó. Você tem só um grande campão aqui, aonde perdeu a vegetação inicial, as árvores e tal, e esse solo ele ficou exposto, ficando suscetível a quê? A uma degradação, a uma erosão causada pela chuva, tá bom? Por isso que tem o nome pluvial. Pluvial vem de chuva, tá ok? Gente, o que que é uma voçoroca que eu coloquei aqui em negrito? Voçoroca, ela é justamente a ação da água causando, né, uma abertura de grandes valas, seja uma vala que foi aberta de cima para baixo ou em função da passagem de água em camadas subterrâneas. Essa água ela pode causar aí desgaste no solo, né, nessas camadas mais profundas do solo também, fazendo com que valas elas se abram. Então essa passagem de água, ela abriu uma abertura maior do que já existia em camadas profundas, fazendo com que esse solo ele venha a ceder e abre uma vala aí, como vocês podem ver aqui nessa imagem, tá ok? A erosão marinha. As marés, ondas e correntes marinhas têm ação sobre rochas e areia de praias. Esse tipo de erosão ocorre pelo choque constante da água marinha, que desloca ao longo do tempo partículas e sedimentos de rocha. Então, olha aqui, ó. Isso aqui é uma imagem de uma estrada, tá ok? Que passava muito próximo de uma praia. Só que a gente sabe que o oceano ele tem algumas oscilações, né? De maré alta, maré baixa. E dependendo do padrão de atividade das marés, essas marés elas podem avançar, fazendo com que as ondas elas vão colidindo, elas vão se chocando aí com aquela área de encosta, causando desgaste nessas rochas, causando a erosão dessas rochas, desse solo, provocando o quê? Esse processo que vocês estão vendo aqui na imagem, tá bom? Esse processo de erosão marinha, causada pela água do mar, beleza? Bom, temos a erosão fluvial. Tipo de erosão provocada pelas águas de rios, onde a força das águas arranca suas margens e modifica o solo e a sua profundidade. Então, ó, diferente da erosão pluvial causada pela chuva, a fluvial, ela é causada por água de rios, tá ok? O assoreamento provocado pela erosão fluvial ocasiona em mortes de rios ou em alagamentos em áreas laterais. O que que é o assoreamento? É o acúmulo justamente dessas partículas de solo, desses sedimentos de solo, que vão se acumulando aí no fundo do rio e vão modificando a profundidade dele, né? O rio ele vai ficando cada vez mais raso, fazendo com que ele possa alagar para áreas laterais ou o rio simplesmente morre. Por quê? Porque ele ficou
ali com tanto acúmulo de sedimento que a água para de passar por ali, tá bom? E para isso, a presença de matas ciliares é fundamental para que esse processo seja evitado. O que é uma mata ciliar? É toda a formação de mata, toda a formação de floresta que tem na beira de rios, entendeu? É importantíssimo a gente preservar as matas ciliares, por quê? Porque elas mantêm ali tanto o solo com uma quantidade de água presente ali de forma positiva, quanto ela mantém a integridade do solo por onde esse rio passa firme, de modo em que não ocorra o quê? A erosão, entendeu? Aí aqui tem uma imagem, né, de uma grande erosão fluvial, tá bom? Você tem aqui um grande espaço de solo, de rocha, né? E aí o rio que foi cortando toda essa rocha aqui, tá ok? Temos a erosão eólica, causada pela ação do vento. A erosão eólica ocorre geralmente em regiões planas, com baixa ocorrência de chuva e presença de pouca vegetação natural, o que permite a passagem de ventos fortes pelo local, né? Por isso que geralmente é uma área plana. Além do desgaste de rochas, a força dos ventos pode formar dunas de areia em locais de solo arenoso. Então dá uma olhada aqui, eu coloquei duas imagens, né? Aqui você tem algumas rochas que elas foram erodidas pelo vento, né? O vento passando em velocidades muito fortes, né? Fortes rajadas de vento vai causando um desgaste ao longo de muito tempo por essas rochas, fazendo esses tipos de desenhos aqui, essas formações, além das dunas, que elas vão se movimentando aí ao longo dos dias, das semanas, elas vão se deslocando de uma área para outra, tá bom? E isso também faz parte da erosão eólica aqui já num solo arenoso, tá ok? E temos também a erosão glacial, que ela é causada pela ação do gelo em locais onde existem geleiras e neve. Nesse processo, a mudança de temperatura promove alterações no meio, seja pela formação do gelo ou o derretimento do gelo. Então, a gente sabe que em áreas glaciais, né, geralmente nos polos aí do nosso planeta, mesmo que seja uma região muito fria, existem as diferentes estações do ano. Então, em estações mais quentes, mesmo numa área glacial, vai subir a temperatura daquele local, fazendo com que o gelo derreta, né? E o derretimento de gelo faz com que a água ela passe do estado sólido para o estado líquido, formando locais aonde essa água que derreteu, ela vai começando a erodir o gelo. Além também de enormes blocos de gelo que se desprendem de geleiras e descem por montanhas e encostas de morros, também causando aí uma série de erosões aí por onde esses blocos passam, beleza? E aqui tem uma imagem aí de uma grande erosão, que foi o quê? Uma fissura no solo glacial, né, numa grande geleira, causada pelo derretimento do gelo, tá ok? Bom, existem algumas técnicas para evitar erosões, como tem aqui nessa imagem, e eu vou explicar cada uma para vocês. Tem três técnicas principais aqui, que inclusive tem no material de vocês. Vamos dar uma olhada. Tem o terraceamento, que é uma técnica utilizada para combater a erosão em terrenos inclinados, a fim de que sejam aproveitáveis para a agricultura. Degraus ou terraços são construídos no solo de modo a diminuir a velocidade do deslocamento de água das chuvas. Então, se a gente pensar que num terreno inclinado, em vez dele ser, desculpa, ao invés dele ter a sua inclinação natural, as pessoas elas vão construindo degraus nesse terreno, de modo em que a água ela não desça numa velocidade muito grande. Ela vai descer e ela vai passar por um ambiente plano. Aí depois ela encharca esse ambiente, aí ela desce e assim por diante, fazendo com que o solo sofra, né, menos aí processos erosivos, justamente em função desses degraus que são construídos aí. E dessa forma é possível, inclusive, aplicar a agricultura nesse tipo de terreno, tá ok? Aí tem a imagem aqui mostrando todos esses degraus aqui, fazendo esse terraceamento no morro para que ele seja utilizado. Temos as curvas de nível, né? A fim de se utilizar encostas de morros em solos com declives, declives são pequenas depressões, decaimentos no solo. Realiza-se o plantio
acompanhando o contorno ou formato do terreno. Como vocês estão vendo aqui, ó, tem um formato aqui, tem um pequeno declive, ali na frente vai ter um outro declive. E aí o plantio ele é feito de forma a acompanhar todo esse formato, né? Todas essas curvas que o terreno tenha, que o solo do terreno tenha. Essa técnica também promove a diminuição da velocidade de água de chuvas que vai escorrer pelo terreno, beleza? E aí temos as faixas de retenção também, que elas são feitas para evitar que a chuva carregue a parte fértil do solo, que são deixados espaços em uma plantação de forma que o plantio de diferentes produtos seja realizado intercaladamente, ou seja, de forma intercalada, como vocês podem ver aqui, ó, né? Existe aqui o plantio de um tipo de hortaliça, aqui tem outro que parece um alface, aqui tem outro tipo de planta e aqui também e assim por diante. Então, vários tipos de cultivos são realizados em faixas, tá ok? De modo que as raízes vegetais que apresentam comprimentos diferentes, né, elas dificultem a perda da camada superficial do solo pela ação de chuvas também. A gente sabe que a água ela é um dos principais agentes transformadores do solo, né, que vão promover a erosão. E aí, em função de você ter diferentes tipos de plantas ali presente, elas vão segurar as diferentes camadas do solo, fazendo com que a água carregue essa parte fértil com maior dificuldade, tá ok? Eu acho que esse é o nosso último slide, é isso mesmo. Pessoal, finalizamos aqui a unidade 3, tá bom? Trabalhei com vocês da página 350 até a página 355. Eu peço que vocês realizem todos os exercícios que estão na unidade 3, assim como os exercícios que estão lá no final das páginas 357 até a página 360, tá ok? Vocês terão bastante tempo aí, até a próxima segunda-feira, que é a nossa próxima aula. E aí eu faço um próximo vídeo com a correção disso tudo, beleza? Então é isso, tenham todos uma ótima semana e até a próxima.